A reportagem a seguir é um alerta para pais e mães. O que tem acontecido de uns tempos para cá com o aumento de crianças com algum tipo de transtorno, você não imagina. Será que os diagnósticos têm sido errados ou precipitados? Nós conversamos com especialistas em busca desta resposta. Pode balançar, vamos lá. Marcelo, de 11 anos, adora inventar jogos. Esses desenhos aí são de brincadeiras que ele mesmo criou. E não é só isso. Por aqui sobram criatividade e interesses em atividades diferentes. As coisas que eu gosto de fazer, gosto de brincar de pecinhas, gosto de fazer exercício de matemática, gosto de brincar de dinossauro, gosto de jogar videogame e jogar no celular. As coisas que eu... E desenhar, muito. Esse é o Vitor, irmão dele de 14 anos, um adolescente cheio de habilidades. Eu gosto de desenhar, também gosto de jogar jogos, conversar com meus amigos. E a matéria favorita? Matemática. Os dois irmãos têm TDAH, transtorno de déficit de atenção e hiperatividade. Além disso, o Marcelo também é autista. O diagnóstico veio quando ele era bem pequeno. Ele está no programa Esperar da Prefeitura, então ele participa dos Jogos Paralímpicos. Ele faz psicologia, ele faz fono, faz terapia ocupacional e psicoterapia. O Vitor, ele faz o cursinho preparatório pré-CEFET e faz psicologia. TDAH costuma aparecer na infância. De acordo com a Associação Brasileira do Déficit de Atenção, entre 3 e 5% das crianças de todo o mundo têm o transtorno. Os sintomas incluem dificuldade para se concentrar e agitação. Esse diagnóstico ele pode ser feito com qualquer idade. Geralmente, o mais adequado é fazer após os 6 anos de idade, que é uma idade que a criança ela já tem um maior controle inibitório. Então, se ela for muito impulsiva, ela vai ter o TDAH. Crianças que correm muito, brincam demais, que parecem não conseguir ficar paradas. Em alguns casos, essas características podem estar ligadas ao transtorno de déficit de atenção e hiperatividade. Em outros, não. Os adultos, eles vêm patologizando a infância, né? As crianças que apresentam algum tipo de comportamento que incomoda, ou que sai diferente do esperado, ou que sai diferente da expectativa que eu criei, são crianças que facilmente caem naquele lugar de qual é o problema com o meu filho. Então, por exemplo, aquela criança que tem uma necessidade de se movimentar mais, que levanta mais da sala de aula, que em casa ela senta para almoçar, mas não fica o tempo todo na mesa, ela levanta, volta, vai assistir TV, tá pulando, correndo de um lado para o outro. Então, o mundo adulto tende a olhar para essa criança, é hiperativa, a gente precisa acalmá-la, medicá-la. Tem aquela criança que... muitas vezes evita a socialização ou demora um tempo maior para brincar com outras crianças que ela não conhece, que se incomoda com o barulho, por exemplo, que se incomoda com a mudança de rotina, ela já cai num olhar de tem algo que a gente precisa investigar aí. Ou aquela criança muito opositora, né? Que a mãe fala uma coisa, ela faz o oposto. Na escola, ela vai contra as regras, ela desafia muito. Se a gente for olhar no site de busca e esses comportamentos, todos esses, vai aparecer o nome de um transtorno. Ou um transtorno neurobiológico, como o TDAH, transtorno do déficit de atenção e hiperatividade. Ou um transtorno do desenvolvimento, como o TEA, transtorno do espectro autista. Ou um transtorno comportamental, como o TOD, transtorno opositivo desafiador. Janse conta que o filho é dessas crianças que não param um minuto. Ela considera tudo normal para um menino da idade dele, mas a escola sugeriu que o garoto fosse levado ao médico. Ele não tem hoje nenhum diagnóstico de TDAH, de déficit de atenção ou qualquer um outro. Ele só é uma criança que não está dentro de um padrão que a escola hoje está me exigindo. E eu acho que falta um pouco às instituições sensibilidade com as diferenças. Eu tenho uma criança ativa, eu tenho uma criança com a mente livre, liberta, e que a gente estimula isso nele. A gente acompanha, ele faz acompanhamento com o psicólogo, mas eu acho que a escola falta entender as diferenças e não querer que todos sejam exatamente iguais.
A psicóloga afirma que o diagnóstico inadequado pode trazer prejuízos para o restante da vida. Uma criança que recebe um laudo de um profissional da infância, né, dizendo que ela tem determinado transtorno, é uma criança que, primeiro, a gente mobiliza na família, né, uma ansiedade, uma série de movimentos que ela vai fazer para cuidar dessa criança que tem um transtorno quando ela não tem. É uma criança que eu vou descaracterizá-la, né? Então são crianças que podem perder ali a própria essência, a energia, a vitalidade, a espontaneidade. E algo que é grave, dependendo da dosagem com que se, né, traz a medicação e da forma com a qual se utiliza, pode vir a causar dependência também. Não só aquela dependência química, mas aquela dependência emocional também, até do contexto familiar, né? Olha, para ela concentrar um pouquinho, vamos lá recorrer àquela medicação.